Carlos, diz aí a tua relação com a bicicleta. O que é a bicicleta para você? A bicicleta é só tudo. Liberdade, é natureza, poder ir onde ninguém vai. E ainda por cima fazer exercício, pô. Perfeito, né? Sua relação com a bicicleta? Relação com a bicicleta. Relação com a bicicleta é relação inseparável. A bicicleta hoje me ajuda a ser uma pessoa mais equilibrada, mais calma. Eu não me vejo mais sem pedalar todos os dias, quase. Tá tudo com medo. Pode ir, Claudio, não pega não. E é o carro.